Real, tipo, quando eu disse ali que o cara viu as conexões, porque eu também não tô dando ênfase pra qual região, área do cérebro tal, que é. Isso aí realmente foi o que eu falei pra você ali, cara. O lance maior é que a observação em si, cara, ela tem a capacidade de resolver grande parte do sofrimento, né? Ela não acaba com o fluxo, ainda nós não chegamos nisso. Isso é até interessante, né? Porque um dos primeiros links que você encaminhou para mim foi uma sequência de entrevista, diálogo do Krishnamurti com o David Bowie e tinha um outro cara lá. E em determinado ponto, o cara falou assim: é, mas para. E o próprio Krishnamurti, ele fala assim: para. Aí o cara foi: continua. Aí o Bowie fala assim: ó, ele continua. O pensamento ainda continua, o fluxo continua. Que é o que nós estamos vendo aqui agora. Fluxo não solicitado continua, ele é um programa que roda por si. Dando a impressão de você é aquilo. Mas o que eu quero falar é que, acompanhando e lendo aí o material, eu li bastante do material do livro aí da mulher, né? Ela foca muito no ocorrido com ela. Ah, não tem tanta ciência em cima disso. Eu achei que o livro ia dar alguma, sei lá, algum lance mais científico da coisa. Enfim, não deu. E ela levou tudo para personalidade e categorização da coisa do ponto de vista científico. Então você vê mesmo que tanto rotular como científico, samadhi, vai para o lado que for, espiritualidade, religião, etc, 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 não resolve, né? O que que resolve? Resolve o que estamos fazendo, de fim de papo, que tem a observação desse instante, desse momento, do fluxo. Percebendo que não somos nós que causamos o fluxo. Muito pelo contrário, né? Vamos dizer assim, é o fluxo que fabrica a ilusão de que a gente existe daquela forma. Não é o contrário a coisa. Só que a observação, ela vai estrangulando o tempo como pensamento, coloca como for. Ela vai estrangulando, ela vai estrangulando, ela vai estrangulando, ela vai estrangulando, ela vai matando. Percebo aqui que há uma mudança, que vai acontecendo uma mudança. E talvez seja isso que dá a impressão de que você está mais atento ao que ocorre. Mas a mudança pode ser em decorrência de que, como você pega no ato o fluxo ali do pensamento, você fica mais no, nesse ponto, nesse momento, entendeu? Então você vai vivendo desse momento para outro momento. Você vai indo dessa forma, a coisa vai rolando dessa forma. Então pode ser por isso que dá a impressão de que estou mais atento. Não é que eu estou mais atento, que a gente está observando mais tudo ao nosso redor. Então se observa mais o que o outro fala, se observa mais aquelas coisas que estão acontecendo em torno de você mesmo, entendeu? Só que a observação, até agora, a gente não tem comprovação nenhuma. Ela não causa aquele estado incondicionado. Ela não causa aquilo lá, cara, ninguém entra no assunto. Aí você vê aí no livro da mulher, ela tem como o estado normal de viver aqui, condicionado, como o normal, o real, né? Isso, e assustou mesmo ela, a experiência. Ela até chamou de, ela usou vários termos, né? De anormal, né? Ela chegou a chamar de anormal. Porque é difícil, né? É difícil de compreender. Então não tem nada, cara, não tem nada, não tem garantia de que a observação ela vai atingir aquilo lá, mas também não tem garantia de que a observação não vai atingir também aquilo lá, não tem garantia de nada. O que que tem de garantia? Tem que a observação ela vai modificando, né? Ela vai modificando a qualidade do sentir, ela vai modificando a qualidade de perceber as coisas, ela vai modificando a própria estrutura. Então, algum choque no cérebro, sei lá onde, se dane, tudo esses nomes, algum choque ela causa no fluxo, no sistema de pensamento. Ela causa um choque ali, no imaginal. Porque antes você não via o imaginal. Agora, eu fico na dúvida se o cara que não pegou a observação, quem não pegou a observação, porque eu conheço, tem gente que não pega a observação. Aí fica uma coisa, um sofrimento acima do sofrimento, um sofrimento sobre o outro. Então é louco de perceber, porque quando a observação ela pega, aí a coisa, nós já falamos sobre isso, a coisa rola sem esforço.
Porque, cara, aqui eu vou te dizer, é incrível, mas eu vou te dizer, o marginal aqui, ele pouca coisa incomoda, hein, cara? Olha, é bem pouco. E o sensorial, ele também não incomoda mais, não. Tá muito estranho. Então, tá havendo uma qualidade melhor, sabe, mais clara da percepção. Mais clara, eu tô usando esse termo, né? De percepcionar as coisas e tal. A coisa tá indo pra esse caminho. E uma outra coisa que eu percebi ali, né, cara? Você vê, ninguém enxerga, nem a ciência enxerga esse bando de condicionamento que a gente tem aqui no nosso modo operante de vida. Eu vou usar aí os pilares básicos aí da sociedade, que são a religião, a ciência, a política, a filosofia. Todos eles estão condicionando, cara, e condicionando. Só que nenhum deles enxerga isso. Você vê? A leitura deu esse insight aí também em mim, né? De perceber que não tem. Essa percepção é muito clara, né? Então, esse é o outro ponto, né? A observação e o processo de descondicionamento. Acho que essas duas coisas que pode ser a grande sacada, entendeu? Perceber ali os apegos nossos, os condicionamentos nossos e tal, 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 né? Acho que esse é o ponto. Esse é o ponto de perceber, né, onde a coisa se atracou, né? Porque caiu tudo, né, meu? Caiu Deus, caiu tudo, caiu tudo, caiu tudo, caiu tudo. Nossa, caiu tudo. Cara, você vai tocando a vida do jeito que tá, velho. Você não fica mais fazendo plano pra porra nenhuma, velho. Na moral, você não fica mais, você não planeja mais nem o. Rapaz, você não planeja mais nada. Nem o que você vai comer à noite. Na hora vê. Se nós estamos vivendo dessa forma, pelo menos eu percebo, eu estou vivendo dessa forma. Acabou, estrangulou o tempo, velho. Estrangulou o planejamento, estrangulou a estrutura. Então tem uma inteligência, tem uma puta de uma inteligência nisso tudo, entendeu? Só que pro cara chegar até aqui, velho, Virgem Maria, loucura, loucura, loucura.